O Dr. Pedro Domingues é um arqueólogo e especialista em história maia pré-colonial. O meu pai o mencionou em suas notas mais de uma vez. Essa é a pista que o Jonah e eu estávamos seguindo quando chegamos a Cozumel. A escavação dele em Cozumel foi um dos últimos lugares que meu pai visitou antes de morrer. Se há mesmo uma conexão, eu quero descobrir qual é. Eu pensava que o Dr. Domingues fosse apenas o líder da divisão local da Trindade. Nunca imaginei que ele também fosse ser líder do Alto Conselho da Trindade. Eu acho que estamos procurando uma montanha vulcânica. Coroa de prata provavelmente são nuvens. Eu não consigo tirar aquelas pessoas da minha cabeça. Elas perderam tudo. O enigma diz: busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata onde as gêmeas conferenciam. Me pergunto o que seriam as gêmeas. Essa tempestade parece bem É só um ruim. pouco de chuva. Vamos nos concentrar na montanha nublada. Uma montanha nublada. Se a acharmos, como saberemos que é a certa? Instinto é nossa única pista. O mural diz que haverá mais desastres. A melhor maneira de ajudarmos ele é impedir isso e a Trindade. Tá bom. Mas como vamos saber? Jonah, o que eu senti quando peguei o punhal? Quer dizer os tremores do tsunami? Mais do que isso. Eu senti que despertei alguma coisa. Sei que não faz sentido, sei que é difícil de acreditar, mas tem que confiar em mim. Precisamos confiar um no outro. Ei, acho que encontrei alguma coisa aqui. Sério? É isso! Não gosto dessa tempestade. Não é melhor voltar de manhã? Estamos tão perto. Acho que uma turbulência não pararia a Trindade. Miguel, tem algum lugar para pousar? Sim, deixo vocês perto de Kwakiatu. Vamos. Segurem-se, vai sacudir um pouco. Pedra. O que está fazendo? Vou estabilizar ele. Thank you.
Miguel! Olá? Alguém? Onde eles estão? Preciso encontrá-los. A montanha com coroa de prata. Tô quase lá. Hã? Tem alguém ali. Tenho que chegar até lá. Fogo. Deve ter alguém aqui. Olá? Jonah! Miguel! Podem me ouvir? Onde estão? Parte do avião caiu aqui. Meu equipamento está naquela carga. Preciso descê-la. Preciso de algo para cortar isso. Droga! Ótimo, mas está cega. Preciso achar algo para afiá-la. Deve ser afiado bastante. Algo ainda está prendendo os suprimentos. Isso. Agora posso pegar meu equipamento. Ai, por que não guardei todo o meu equipamento junto? Senhorita Croft, alguém? Câmbio. Miguel, cadê você? Droga! Miguel! Não tô gostando disso. Miguel? Cadê você? Ah, não. Miguel? Miguel! Miguel! Huh?
Puta merda! Funcionando! Isso é parte dos destroços. Jonah! O avião! Jonah, você tá aí? Tinha te matado. Ei, sabe o que aconteceu com o Miguel? Não sobreviveu. O que aconteceu com seu braço? Ah, algum tipo de parasita. Estava procurando um pouco de artemícia, mas não cresce por aqui. Deixa eu ver. Oh, peraí, o que está fazendo? Se não fizermos nada, só vai piorar. Senta. Tem certeza que sabe o que está fazendo? Uma coisa parecida aconteceu comigo no Egito quando eu era criança. Eu não vou mentir, vai doer. Acha que aquela tempestade de antes foi a tempestade? Aquela tumoral? Eu não sei. Ai! Ah, a gente devia parar e se reorganizar. Estamos seguindo sem pensar. Voar naquela tempestade. Não achei que fosse ser tão ruim. Ah, eu devia ter insistido para a gente voltar. Quer dizer, eu entendo. Você foca em um objetivo e todo o resto desaparece. Jonah. Eu... Olha, eu tô contigo. É a escolha minha. Na maioria das vezes. Mas se morrermos... Quem para os cataclismos?
Quem impede a Trindade de fazer o que quiser? Às vezes eu sinto que preciso seguir em frente e que se eu não fizer isso, eu vou decepcionar a todos. Mas talvez nós devêssemos ter voltado só por algumas horas. Ah! Devíamos dar um nome para ele. Tá bom. Eli? É meu primo. Uma fonte inesgotável de irritação. Tchau, Eli. Obrigado. Devíamos ir. Se acharmos Quark e Aku, poderemos descansar um pouco. Então, beleza. Acho que podemos ver a vila pelas vinhas ali. Ainda bem que você ficou no local da queda. Podemos passar por aqui. Me dá uma mão? Vê aquilo? Deve ser Quark e Aku. Temos que descer até lá e descobrir o que há no templo. Acho que devemos ir por aqui. Depois de você. O que é isso? Acho que é uma espécie de altar ou... Me ajuda com isso? Claro. O que foi? É uma receita. Parece ser uma mistura de ervas. Isso pode ajudar, caso encontremos mais jaguares. Reze pra que não. A saída é por aqui. Estamos nos aproximando da vila. Ótimo, mal posso esperar para voltar à civilização. Acho que podemos sair por ali. Jonah, me ajuda com isso. Em 3, 2, 1. Lara! O sinalizador! Você tá bem? Me ajuda com isso. Suas costas parecem bem ruins. Vou montar acampamento.
Deixa eu dar uma olhada nisso. Uhum. Não tá bonito. Sabe, com tudo o que passamos ultimamente, tenho pensado no meu irmão. Sempre tentei proteger ele. Do meu pai. Dele mesmo. Mas eu o perdi. Você fez tudo o que podia. Se eu estivesse no lugar certo, na hora certa, ele ainda estaria aqui. Se eu tivesse olhos atrás da cabeça... Não dá para proteger todo mundo. Obrigada. Ele faz falta. Eu sei. Os meus pais. Sinto falta deles também. Eu tive um sonho com a minha mãe recentemente. É? Foi tão vívido. Quando eu era pequena, meu pai guardava coisas de mim. As escondia. Principalmente sobre ela. Por que ele faria isso? Depois que ela morreu, achou que fossem me magoar. Isso não me impediu de procurar por elas, é claro. Mas ainda tenho tantas perguntas. Seu pai criou tantos mistérios quanto os que solucionou. Domingues disse que usaria a caixa prateada de Ischel para recriar o mundo. Se você tivesse esse poder, o que faria? Provavelmente entraria em pânico. Não voltaria para quando seu irmão estava vivo e ficaria com ele? E perder todo o resto? Não. Eu gosto desse mundo. Ele não é perfeito. Mas tudo que eu amo agora tá nele. Para pegar o tesouro, a aventureira Lara Croft deve superar o rei, chegar à tumba proibida e resolver o mistério da Rainha Branca. O caminho estará repleto de provações. Lara, está fazendo o seu dever de matemática? A aventureira não pode perder mais tempo. Um minuto, pai! As muralhas do castelo são fascinantes e provocantes. Agora, o verdadeiro tesouro da tumba proibida. Nossa heroína precisa ficar quieta para não alertar o rei. O que a Lara tem a ver com isso? Ela está no quarto fazendo a lição de casa. Ela não tem muito tempo. Ugh.
A guarda do rei jamais esperaria que Croft escalasse o castelo. Nossa heroína segue escalando, procurando por outra entrada. Nossa heroína encontra outra entrada. A jovem Lara enfrenta alturas extremas e perigos extraordinários e os afasta de sua mente. Ela recobra seu equilíbrio e seu objetivo. Agora, para a tumba proibida. Esses parapeitos estão quebrados. Ela terá que se espremer. Ela está tão perto que quase consegue tocar. Mas um campo de força invisível a impede. Tem que haver outra entrada. Nossa aventureira destemida chegou ao topo. Finalmente, ela vê uma entrada abaixo. Ela terá que tomar cuidado. Por que eu sempre faço idiotices? Croft ri de sua audácia. Ele está perto. Finalmente, ela adentra a tumba proibida. Uau! À noite, o grande morcego roubou a rainha em 30 Norte e 90 Leste. De sua caneta, ela escreveu seus sentimentos. Com luz, libere o seu amor. Será que a Rainha Branca se sente só? Preciso encontrar 30 Norte e 90 Leste no globo. Com luz, libere o seu amor. Ah, funcionou. As asas do grande morcego se abrem. O cavaleiro reflete o raio de luz. Lá está ela, a Rainha Branca. Ah, que incrível! Com o coração acelerado, a nossa heroína adentra no desconhecido. São coisas da minha mãe.
O caminho escuro está cheio de morcegos, disse o Cavaleiro Vermelho. A Rainha Branca o admirou com um sorriso curioso e disse: morcegos? Não temo morcegos. Eu não tenho medo de nada. Me fale sobre isso. Você e eu cavalgando num tiranossauro no Egito. Onde está o papai? Trabalhando. Posso abandonar as minhas responsabilidades a ponto de... Você sempre está a ponto de... Sua obsessão está destruindo esta família. Obsessão? Eu obcecado? Você está perdendo a infância da sua filha porque sempre está em alguma tumba do outro lado do mundo. Por que você não pode ser feliz com o que tem? Ah, pelo amor de Deus, você não tem que fazer isso. Pai? Pelo amor de Deus, você tem que entender, isso é muito importante pra mim. Bom, o que eu faço então? Eu tenho... Pai! Pai! Papai, não me deixa.